sabemos da responsabilidade, sabemos da importância também do jogo, a nível de tudo. E principalmente por causa dos últimos três jogos por não vencer. Aí aumenta ainda mais a importância do jogo. Mas sabemos da importância do jogo a nível financeiro, a nível de visibilidade, de valorização profissional. Então tem muita coisa em jogo nessa partida e vamos procurar fazer um grande jogo, sim, respeitando, é claro, a equipe do Galvez, já estamos estudando eles, não de agora, mas de algum tempo já. É uma equipe técnica, uma equipe que faz um jogo apoiado, né? Então, que tem grandes definidores na frente, é tomar cuidado muito com esse poder ofensivo deles, explorar, é claro, o campo que eles vão nos proporcionar, que eles vão nos dar a nível de alguns contra-ataques. Nós estamos na 10ª partida já. O Galvez vai para a sua 4ª, se eu não me engano, a nível de jogo oficial. E a gente já está numa sequência muito grande de jogos, há o desgaste, mas também se há o ganho do ritmo de jogo exagerado. Então é em busca disso que a gente vai buscar fazer um jogo equilibrado, sim, né? Sabemos a dificuldade, como já falei, que vai ser. Se há adversidade por causa do campo, por causa da viagem, cabe a nós passarmos por cima de tudo isso. E viemos só aqui para o Acre muito consciente do dever que devemos cumprir.